Sejam bem-vindos ao canal Washington Lisboa. Se inscreva e deixe seu like para não perder mais nada e ficar bem atualizado o seu dia. E vamos direto para a notícia. Se lembra do Serginho ex BBB? Veja como ele está hoje. O que Serginho fazia antes de ser BBB? Fazia faculdade e era host de algumas festas e o contratavam pela grande popularidade no Fotolog o que passou a fazer depois comecei a trabalhar exclusivamente com minha imagem presenças vip fotos ao sair já ganha algum contrato publicitário tem alguém que cuida disso quando os participantes saem bom o contratante da festa barra loja barra evento te contrata para geralmente permanecer no local por 2 hrs para tirar fotos barra autógrafos com o público quando saímos, não ganhamos nenhum contrato publicitário, isso depende da pessoa e da marca que irá contratar. E nós, pelo menos eu, contratamos uma assessoria por trás para cuidar desses trabalhos, dizer o que pode ou não pode, fechar contratos e nos direcionar. Aproveitando a deixa, um beijo pro meu assessor Diego Capagnoli que cuida de mim. Dá para tirar um cachê de mais ou menos quanto por evento. Depende muito da pessoa e do local. No meu caso, o cachê varia de R$ reais, mil a sete reais mil. O que influência no valor é a distância. Eu moro em São Paulo. Se o evento for em Aracaju, por exemplo, que é longe, aumenta. Acha que dá para viver de seres BBB? Bom, eu não tenho gastos com nada em casa, pois moro com meus pais. Mesmo vindo de família de rica, hoje tenho meu próprio dinheiro e não dependo deles nos meus gastos pessoais. Antes do BBB eu ganhava mesada. Faz quase cinco anos que saio do programa e faço uns quatro trabalhos por mês. A questão é que depende de ex-BBB, para ex-BBB. Falam tão mal da gente, mas queriam estar faturando com a imagem também. Não pensa em deixar um pouco a fama do programa de lado e fazer outras coisas? Em nenhum momento, mesmo se eu quisesse. Se eu for até a esquina com um cachorro, passam de carro e gritam meu nome, me param para fotos, ou ficam olhando. Não posso ir a um show, tem que ser em um camarote, não posso fazer coisas onde tem uma concentração grande de pessoas até hoje. Já cheguei a me disfarçar com óculos e boné para ir a uma feira de beleza, mas não deu certo, saí escoltado com cinco seguranças, risos. As pessoas ficam à vontade com SBBBS, abraçam, agarravam e beijam. Lá no calçadão do rio passam muitos globais e o pessoal só olha e tem medo de chegar. Agora vai um SBBB andar lá, o pessoal assedia mesmo. É divertido. E eu tenho uma figura marcante e sempre estou na mídia, isso ajuda as pessoas a não me esquecerem e eu passar despercebido. O que você está fazendo profissionalmente hoje em dia? Além de trabalhar com minha imagem, abri um hotel Fazenda, em Guararema, chamado Vale do Encantado, que terá inauguração oficial em janeiro. Mas já está funcionando e bombando. Do que mais se orgulha em ter participado do programa? Me orgulho de ter sido eu todo o tempo. Ter feito tudo sem pensar, chorar, rir, chugar, gritar, me emocionar e não me arrepender. Cresci muito lá dentro. Eu agradeço muito ao Boninho por ter me convidado e me escolhido para presenciar a melhor experiência da minha vida até hoje. O prêmio atualmente é de um real cinco milhão. O que você faria se ganhasse esse valor hoje? Eu amo viajar. Ousaria para conhecer países que não conheço ainda. E o resto aplicaria, guardaria. Para vocês terem noção, ganhei R$ reais mil no programa e não mexi até hoje. Sei gastar muito bem, mas sei guardar também. E aí, o que você achou? Deixe seu comentário, ele sempre muito importante e ajuda a gente em um diálogo aqui. Se inscreva em nosso canal ativando o sininho para não perder mais nada que rola no canal do Washington Lisboa em troca você ficará muito bem atualizado. Muito obrigado por nos assistir, grande beijo e um forte abraço, fui.